Bontari, bontari na tonos at vidente na danki pa to untu ku nos de otro interesante programa Pro Info. We nos tariba ja bierna 10. Thank God it's Friday. Yo. De parte di Russell Joe Marchene da me Francis Matilda nos se abu un feliz ja bierna e danki pa permitinos dente de bocas, bo hogar. Camina ku bota, rontri be planeta, universo ku nos tuta drairi ba jegi. A vitare nos be conversa ku Hubert Bert Isenia. Nós também vamos pegar o Hubert, tipo, Parque de Bestia, importantíssimo programa. Você vai participar, 671-3522, 671-3522, esse é o número de telefone do estúdio. E para o WhatsApp, nós estamos, logicamente, 683-671-3522, aí na pantalla. Para o WhatsApp, nós estamos... 683-5005 of 566-2643. Para bem, nós estamos de festa, e aí, pipi, hurra para nós, pronto a recuperação. Pestanco, de sofrendo quebrando de saúde, palavra de força também para a família, não, festanco, a pera ser, não queria. Russell Montari, Nabo, vai entender, vai mirar, lo que tem notícia, não, Russell. Bom, boa tarde, nós televidentes, na verdade. Bom, já. Tem outro fim de semana, mas. Faltando 51 dias para aí acabar. Tem que estar onde é período de ângulo. Ah, mas tem que marchar bom mês. Marcha duche mês. Marcha duche mês. 51 dias, mas aí acaba. Marcha duche mês. Como é que toca gaita, tambu, posada, tem período aqui. Então é duche de fim. Aí. Para mim é mais duche que o carnaval. Sim, correto. Para sobrar 13 renes junto de uma outra maneira. Então é coisa. Posada, quando está culminando, para mim, agora tira de abrir um pleno, com tudo o rene de desejar outro feliz. Aí. Pero a o que nós podemos evaluar com verdade, nós estamos aqui men feliz aí de verdade. Segundo. Se nós estamos para que nós estamos feliz aí, nós estamos bom aí. Sim, bom. A vem na Jesus Luna de aí que estamos de coração. De coração, bera. Vamos para que é great. Vamos agora para o que está de notícia, né, de highlights, de novo com a prensa, novo para pedir de ela vai Holanda com gestres aí. Para nostalgia, coração apera 2% de seu AOV. La drona estava tendo depósito de coisas hortárias para ser o loura, ué. Aqui na nossa mira, tanto inspector, nosso amigo Ellis, ministro de Justiça, Grigori, e também o senhor Sambo, jefe de corpo policial local, tanto o vai tomar nota de depósito aqui de coisas hortárias para ser o loura, ué. Você vai tomar nota de notícia aqui, agora sinta o que era, você sabe, sinta, você pensa, o que nós estamos fazendo? Que é slow em nosso mecanismo, que a mim disse, para rescatar ele, tá? Tá? Agora foi tempo de Hermans, Mineiro Hermans, polícia, a pôr uma verdade nos caras, você sabe quanto gente está viva de crime, então quanto coisa nos arrasa, que é situação aí, que a mim não casa, está refletindo a pobreza, que a mim ainda me vive de uma maneira, um tem luz, um tem água, mas tem erco que traz 24 cheios. Sim, tem erco, mas mira aqui, satellite desse. Pero Francis, não tem nada novo. Mas não tem nada novo, não? O ponto está, a gente está buscando maneira de sobreviver. Ou seja, está sobrevivendo em crime, é também algo de nós. Claro. Passou dia 5, 20 anos passar, é verdade, é o ar de botar. É verdade, é o ar de botar de nós, cara. E não é sabor, Russell. É coisa que, agora com o ministro de Justiça vai. Para mira, eu tenho o pai de ministro Rad, bem papia. Então, para ver se não tem. Não está. Um hor. Lá. Um hora lá. Completo feito de zoom. Não só não bate mais hora. A pessoa está turenda, está culpável, é coisa aqui. Mas então, não há visto que tem muita gente chiquinha. Muita gente chiquinha está assim, é roubo na aqui. De 5, de 3. Esta conta está. Agora, bom, não é meu ministro. A trove, e vai em direção de nosso ministro de SOE, é sobre de Bang Barrio Back. Back, tudo assim. O Bang Barrio Back, corre de Ven, o Ak Barrio, não, o Bang Barrio com plano. Tá pensando que contra, que escorre 5 barrios, caminha, é totalidade de consulta dessa situação. Sim. Vou pensar em 6 mil e 50, comprar, onde está? Até a realidade. Sim, até a realidade. O Bang Barrio para atender essa situação aqui. Correto. Rive página policial, página 10, policial 5, detenção com confiscação de arma e também droga. Rive terreno internacional, está calculado que o grupo na elite
está malversado 100 mil milhões de dólares. O grupo não é ali, não? Saca dois caras de shake, né? Que são guapos de encarar. Shake não está mais caixera agora. Para que? Não, que coisa passa. Não, shake não está mais caixera. Prensco, né? Prensco, shake, tudo. Teitieco. Grande, não. Tem porte 5 estrelas, também tem um pouco novo. Vamos para a prensa. Nós chamamos um papo bem para Coiman. Coiman é um mega store na Yandor de Hueca, apertura oficial. A noite. Página 3, registração de trabalho, bom palo. Página 3, registração de trabalho, bom de palo. Página 3. Trado, bom de palo. Ah, trado, bom de palo. Trado, bom de palo. Bom, não está dentro de todo tempo, não? Milênio de palo. 5 milênio de um pote, de um banco de para não dizer que não está criticado, não está criticado. A qual amiga minha, com solto sushi, tour de barrio, registrado em junto com o Mario Beck, nós estamos bari com solto. E ainda tem outra body, limpia com solto. Bari caia, limpia roi. Então, é 100 com 30 mil. 30 milhões? 30 milhões que você gasta para aí. A contratista, não. A companhia não tchiqui. Bota a raça, é 100 e social. Aí, pero. Laga gente limpia no barrio, no puede ver con solo, mira limpia. Russell, papi, no está papi de coxuxi. E día na aquí, ya tú un simán de indiferente barrio con ese licor pasa. Que me ahí también tiene un problema. Ese licor, aló mi amigo Wesley Coke, también tiene un problema. Con ¿qué está pasando? ¿Qué pasa? Todo pasando. Pero a mí siempre una totalidad. Mi nota es responsabilidad para sushi. Cuando se llega responsable en el landfill, está queda de ese licor. Pero activa gente de cada barrio. Tú no hay gente de trabajo. No hay gente de 70, no sé. Barrimente cae, está un trabajo de más un mes. Claro. No está aquí de cosas en que demás contratista. Un gente, te gana más suficiente. Paga um grupo de gente que me está ali job. Então diz limpa um par de caminhos só. Tá pensando com o sol do sushi. Bonita, bom ponto. Grosso Joe Machina 13 aqui também. Costa positivo. Página 4, polista novo com a Slag. Página 4, não sei, um par de polícia mais. Página 5, mais polícia para caia para fim de ano, segundo o parlamentário de Man, fração de Man, Pit Yel Plat. Tá bizar. Tem mais lançamento contra a autoridade. Control non preventivo con diferentes detención y arma confiscada. Buscamos la prensa, buscamos el nuevo. Vamos a mesura, pestaña de ese programa posible. Ahorita ya viene, Sara Casino de Guadalajara. Seis años de visado. Ambiente total, happy hour, ¿qué cosa? ¿Qué come? ¿Qué bebe? Ahorita Sara Casino de Guadalajara, que es el Airport Hotel. Claro que ya no tiene Sara Cash, cada 12 horas entra la placa Cash. Virginia Call Specialist, fin de semana llega, porque tengo ferro. Está seca el Virginia para visitar. Tudo o que está de ferro, é o Virginia, Roosevelt Weg. Com esse mini market, amanhã na esquerda, já sabe. Vai ser que o chef coque nelo. E tem fogo, o grill, delicioso. Vamos dar arroz broá, arroz moro, grill, tremendo, batata, um quantidade de comida. Hombre, com esse mini market também, chinito restaurante. El Señorial, 33 anos, servindo a comunidade de cachorro. Nós temos leis de música. Claro que for de chiqui, 4 anos, para começar. Guia muita música, tá bom, pé. 868-8090 868-2541. 80 anos, minha esposinha, 70 anos. Pensionado, botar? Llama, 868-2541. Que veja que a Rentlet and Vey, para tudo o que está auto. Para huur auto, huur limousine, service auto, compra auto segunda mano. Escopablo X61, Dominguito, 461-G383. 461-G383. Anda abrir amanhã, anda, né? Of 527-9483, para ter um crân. Volta, danha, que está parando a minha. 527-9483, um crân, serviço de crân. Kiwesha Car Rental. Nosso banco, o Banco de Caribe também está conosco. Vamos começar. Yamanang, flexível, anda ajudado. Banco de Caribe. Nós temos também está conosco. Não olvidar, para todo mundo que já sabem que saíram os fulgones, 3 fulgones para a República Dominicana. Agora é a oportunidade de mandar seu envio, seu barril, encaja, o que você queira. Muito barato. Marcial Shipping.
envío de carga a República Dominicana, vice versa para Curazao. Marshall está muy agradecido a todo el mundo que está enviando su carga a República Dominicana por vía de Marshall Shipping. 512-0308. 512-0308. Llama a Marshall. Cubo Vex 51B. Cubo Vex 51B. 512-0308. Marshall Shipping. Nuestro país Cubo también. Remedio 100% natural. Ahora con Remedio 100% natural, tiene el producto aquí. Biosalud. Para empoderar la salud. Cambia el sistema de comer. Vamos a subir 35 años. Para tú comer salud. Esa que no anda comiendo. Para tú poner junto con arroz, con verdura, con lasaña, con pan. Mas não é porque. Agora com 24 de luna, aqui, novembro 24, na Remédio 100% natural, na Cuba Vex 5D, botanha um à tarde, foi 3 horas até 6 horas de tasting. Para purba, e comida aqui. Isso se refere aí que está pondo na pavo de biosalud, botanha mais ou menos outro produto, não está vendo, para taste, para mira, para passar de a informação. Para comprar também, mensura. Remédio 100% natural. Note, 24 de novembro, 3 horas para 6 horas, na Cuba Web, 5 dias, nos turmes, está. Botar o produto aqui para a purba também. 692-5218 of 788-5218. 788-5218. Anda a abrir amanhã também, não? Não olvidar amanhã, antes que tenho 4 horas tarde. Remédio 100% natural. Esse era o nosso patrocinante, não? Nosso timpavo. A tarde, agora com o apoiamento do estúdio, 671-3522. O WhatsApp nós também, o número que está na pantalla, 683-5005 566-2643. Nós queremos montar na Hubert, Bert e Senha. Danke para todos nós, a tarde. Danke para vocês. Se vamos passar, não falta. Eu fui de Yama, não está aqui. Conversado, tem pergunta, não, Pablo, mas eu botei. Não sei. Correto. Danke para espaço. Como nós está? Com os parques de bestas AWE, 10 de novembro de 2017. Bom, para mim, me tem aliento para um caminho mais positivo. Correcto. O Ministério de GMN demonstrar que não tem realmente para trás. E me deve saber, francamente, de últimos 6 anos, do primeiro ministério que realmente, ou primeiro ministro que realmente da Dunabe gevoel, que su medewerkers estão fazendo o trabalho necessário. Esta é uma vergonha que nós me será que dá pedilibonsna durante 6 anos para um produto que nós temos. O que é que você está fazendo pedilibonsna? Só financeiramente, para 2012, havia uma redução de presupuesto. Também que o me será põe para cada stichting que o governo compra um produto CKG. Mas eu tenho um correto de espécie de 1998, direto em nota, um produto direto de LVV, ou manejo de GMN direto. Se ele for besteed na Fundação Parque Tropical, comecei a manejar essa aqui. Entretanto, nós 17 anos depois, me tenho encargo os últimos 6 anos, com 2 diretivos riba mim, então, bota mira aqui com a prioridade para o país. Mas cosco é parte de cuido, é parte de educação. Não estava a atenção necessária. Agora que me espera que não está a atenção necessária. É parte da natureza e meio ambiente é sumamente essencial. Hoje em dia, corso de mais ou menos 23 diferentes organizações que atendem o cachorro de caia. 23? Diferentes organizações. Atendem o cachorro de caia. Caminha botar um dia em Bescarmen, que atendem o dia em Asil, começa a estar a cor. Mas foi agora para o país, se não desbalançar, que hoje em dia botar assim tanto. Grupito da Atlanta, para que mira uma solução. Então, todo dia de novo, o cachorro de caia está seguindo nasce, a gente está seguindo cria para o time, a gente está seguindo vende para louco. Sim, tá assim, né? Tá hobby. Tá de quem não está assim? Mas mira, um senhor que tem hobby, um senhor que tem... Boa, é diferente. Lá me dá um exemplo. A gente de gente para fora, essa é a ideia para vir com um no-kill policy. O que é que é como ser humano, você cria empatia, então você não mata nenhuma bestia. Então, se você cachorro de caia, você vai fazer uma opção, direita na saúde, e busca um caspa. Agora, se você põe um mês, você cria um mês nesse momento, e você não educa a gente, para não estar aqui com respeito para a bestia, que cachorro não precisa amarrar, que cachorro não precisa comer a vala de mesa, que cachorro precisa de um baque de água limpa. Se é princípio, não é inculcado em um povo, como você vai fazer para solucionar o problema?
Agora, toda gente está chega com a sua vida estrangeira, não tem o gevoel que é banhuda, e não é robês. É um direito de ser humano. Mas com a cabeça de nosso país, que tem que mirar a situação, dentro de alguém que não põe atenção, agora que tem uma lei, que deve guardar bestia, Deus não se espera que a implementação também suceda em curto tempo. Só bonita para crer crescer, se ama virar uma estrutura de medida escéptico. Agora me mira agora que me está bem querer real. E me está querendo crítico também, porque sou uma cansa. Uma cansa de não tolerar e pedir para limosna. Correto. Em caso de dizer, então, pode imaginar que agora me chega em 2011, nós temos um presupuesto de 21 mil florins para a luna para a operação de parque. Em essa área, pode pagar mais ou menos 8 para 9 mil florins para um bowaking. Botingo zor pa kuminda balansa pe bestia nan ta para tu ma aval of compra se kon compania botan e credito. Note mio calidad na kuminda na uta pasa 5 pa 6 sima riba la mango da drenda fora di Europa. Como país, bo produsi opi cos pa bestia na mes come iba bo pueblo. Deus, e cio bo di un gasta tanto se an importação yata overbow de hengelik. Campando com esta corte, botando luta com vandalismo, ladronícia, manutenção, gasto na médica que está alto, para subir de uma qualidade, uma comida de qualidade a dona. Depois tem um terceiro câmbio. Depois de nada, a BIM, o Anwazen, com este nada bem, uma redução de 5% do banano pressuposto anual. A Bringa, essa aqui, quase 2 anos largo, em 2015, nós logramos um verdobling. Desde 19 mil, nós vamos para, em geluk, na 33 mil. Estruturado por Luna. Agora vou chegar em nome de um cara que tem belasting achterstand também, que tem que sanir. Então, basicamente, vou estar trazendo com belasting, bewaking, dieta de bobeciana e personalidade. Se você tem qualidade de cuidado de bobeciana, vou propor um gente que não está compreendendo inglês na mão de papi. Ou pensa que ele está uega. Se dizer então, eu tenho que buscar acreditação, não se me sente um gente que domina a língua esquibi e papia. Bota a gente a tomar como uma ofensa, bota evitar a tomar uiteira. Então vai para evitar. Não sei nem nada, mas começar a upgrade na mesa como ser humano, ando para mostrar que a bestia dentro de entorno e a bestia na casa não é mistério de ontwetendheid. É mistério de conhecimento. Que raça que você vai criar? Você tem sua necessidade, vai criar um husky na corça. Você sabe que você tem um clima frio. Você sabe que o barabo e o palo de um solo vai estar sendo maltrato. Você sabe que a comida que está comendo é muito verde. Você sabe que a água está dando ele na boca. É inconsciência, é parte de evolução. É parte de nós educar nós mesmos. Nós é um reto. Nós é o inimigo mais grande como país. É nível que nós mestres permitimos que nós quede ignorante de um outro nível que está simplesmente ao dia de um telefone subir busca na espanhol, na holandês, na inglês, na que idioma que eu botei nele. Correto. Na 2012, nós começamos a canalizar a trajetória via ACA, que é a Association of Zoos Aquarium, que está onde é diferente organização internacional que eu vou canalizar o trajeto de ganhar acreditação. O que sabe que também? Acreditação, como dizem, então, também escolhe uma companhia que hoje em dia tem que ter arriba sua ISO. Deus, você tem que ganhar certo permite para você ganhar o estándar para você seguir bem. Hoje em dia, não um telefone aí, essa maneira antes, mas bem-me que um leão. Não, leão tem um ouro criado em um mínimo de 10.000 circante meter. Secundário, é um mínimo de 3 bestias. Você tem que demonstrar que você tem begroting para você criar devidamente. Que você tem posse não financeira de parte médico. Que você tem mínimo de 4 gente diploma em matéria de zookeeping. Bem 208, que tem mínimo de critério para você criar. E assim para todo outro tipo de bestia também tem. Se você não tem fundo para fazer uma operação, você vai upgrade com o desenvolvimento sobrano da estacna. Eu quero que você me dê uma pergunta. Mas também tem uma pergunta. Exame, papá. Está para piada na hora que o bestia começa a importar. Correto. Mas a comissão que o bestia de corso? Uac, eu tenho uma ideia aqui. Um bestia domesticar, está um bestia que tem um motivo de coisa domesticar e para que coleta de um parque. Bestia de corso, está bestia na hora que o ecossistema nacional, você tem um paquico de saco, um bestia fez um ambiente bom, em que ele tem um que a gente tem que controlar. Okay. Ser humano, a vira, um ser que tem último 400 anos, nós estamos buscando uma maneira para dominar bastante o planeta aqui. Em caso de país corso, nós temos que mirar algum fator essencial. Um, importação de mata
si un control estricto riba insecto anfibina che porta dentro den qualche altro prodotto dame che può importare via container e chance stai sempre che certo costa scappabo. Ora che non corso non c'è un problema con un sapo che non chiama cubanito. È sacco del Cuban tree frog. E pensi che in Miami, Florida, abbia un costo assai invasivo, con un'altra donabo tips con babbo mate. Na corso ora che vado a mirare medio non social, ma è un sapo grande, ma è un sacco, ma è un saia. E sapo è la più importante è mata, però è un bello che riproduce basta lì. Antes de lo da vera? E da cambia di tono, fe blanco, vira te casi marrom. Che te peligro? E peligro che te Su peligro da che da un raça invasivo, deus se da reproduzi un hopi lì. E po come, maioria costo da passa in su boca, deus outro raça di sapo, nan, bobo, reptil, na man chiquito, ampara nan chiquito, maneira un webo di un blenchi, un mofi, un barica hill. Tutto che da passa in su boca, che po logra crepe, da qui. Sowieso outro insecto, nan, da aiutabo a controllare. Però è da sacca il ecosistema che balanza. Il sapo nel locale sta mira comendo pe. Anteriore che ti pone e sei da giusto un forbel chiquito. Su cuero è levemente tossico, deus si abogarele, può passare una boa, va in irritazione, una boa cara, una boca. Un cacciò morde e cacciò da hanya un reazione del special system, e da vai sacca, però è nota letale. Però tipo di cosa se non ti impacchico di dire da corso. Un lionfish di un'acqua, da un animale che ha avuto di quick, per un acquario, o che abbia un problema di vista mondiale. Anto, e se quindi ha un effetto, non si parla che tu non si manca passa, qui non sono sicuramente contento per Curacao Bat Conservation, che è il gruppo locale che controlla la flera messa nel corso, ha il descubrimento di questi fei anni 2005, che perde un flera messa da come frutta fei vista nel corso. A volte descubrire il rincon. E a descobrir una razza adicionale, che mi ha ricordato di 10 differenti flermois, con sicuro da algo bonito per il nostro ecosistema e la nostra flora. L'ora non è da bulla per loco, non è corso. E allora bulla bai, wakamai, and so on. E animale che ti trae bonito, non ti viva bom, ma ti viene a riprodursi. Mi dà un forbello simple, non si è uno scacto sta nel corso, e rende, non ti para quieto, non è un hecho magia simple. E cactus che sta secondata, le dalle tengo heccia, e sta fermenta, e para, non spieghi se da ben comè, altro para da comè, non da gole pepita, non da fermentè, da sale da sushi, e da zorco per fermentare il processo, ma un cactus non vuol sale. E para, non con nota già, che non conosce i frutti, non adattare la gente, ha i frutti parzialmente heccia o verde, non da comè. E processo per fermentare non posso succedere perché si mette molto verde. Chi è capace ora di acabare con cactus inconscientemente. E assim di massa open vorrebbe mas di convulnerabile nos isla. Tá. Non si incontrano come dire intorno, però come paese, para purba mantenere parte naturale di nostro paese molto più in balanza, ando sei quindere, dire intorno il suo lavoro di dire ora personale, non può difendere la mesa di naturalezza, non porta un huisvesting in Panam, però con un motivo valido. La specie locale non ha zoomato e piena di parco con lui. Animale che ha un permesso per dare un zoologico per un motivo specifico. Oggi in dia, la maggior parte di questa specie scrap tur animal che ha in abbondanza di naturalezza, che non ha un pacchico di proteggere. Anteriormente, non ha focus nettamente di questo animale da CITES 2 e CITES 1. Globalmente, explica aqui das CITES. CITES está um convênio internacional de país para proteger mata e todo outro organismo vivo. Dus, mineral, coral, bestia, para, you name it. Então, está dando eigenlijk uma proteção para agora botar sale fora da fronteira para. Toma tutte le stappe necessarie per l'esportazione e l'importazione che hanno junto. L'anno passato non sapevo che alcune volte fuori San Marta. Non è da pensare, Sì, dolore di... Dolore di orcan Irma. Però ho deciso di pensare da quanto papiro era che ti promè che può arrivare a Sinaloa. Il servizio veterinario corso mi sarebbe controllare la situazione. Mira che realmente è fattibile. Mira che non ha un problema per lo che è salubrità pubblico. Después di studio na E, ha una goedkeuring, e promuove lo che da ting di corso per San Marta, come avvio un grande, después di orkan, non si può subire e sacca, non si può buscare bestia na membeca. Ora che è in quarantena,
Die 23 próximo, nanda passa na periodo oficial de quarentena, então nanda vou hincada em coleções de rentoinori. O último tempo na corso, cada lado de Team Panther, respeito em Caimã, na banda Bow Kiko. Kiko. Tá como é que está andando o que está passando aí não? É tipo um diferente ponto de vista, Vamira. Na 2015, o Ministério Público, onde o corpo policial, a começar o projeto Conocer o Animal. Essa é também para conscientizar o povo sobre o animal exótico. Kiko turte exótico, tur animal com nota de aqui. Deve ser um burico de um animal exótico, para ser nota oriundo de Corsó. Per nós binati, mas nós binati pré-colombian, que me prometo o descobrimento de isla e binati por aí que está em Caba. Então, é binati não se pode proteger. Pero ainda me está ainda também, e com o bloco de carne, me está me dando de barbecue, e era na banda boa, então, já, não sou proprio da carne, e não se pode dizer, então, isso é bestia. Que me namo também ainda, que nós não temos empatia, e conhecimento, e respeito para o que está de nós, com o seu bajeta tiki, então ainda não estamos até com ele. É comigo. Sim. Pero, ao ele, que me tem gente, está falando de uma coisa contramundial. Esse é bom, não pode ter uma isla, não está para mesclar nada, sei que me seguro que não, pero bota vista tem boronde bota água, dus agora que o pior de nossa região de isla tem assinatando pobreza também na país ambicinha, bota com animal de produto fácil para vender, para generar fundo, misa de hobby e negócio que tem um macaco na casa para criar na bota, para andar lúbida que macaco e para abonhar para criar na bota, não me será mata sua mama. Desse jeito, sim, mas um macaco... Repetir outra vez. Sim, é bom. Eu e macaco, jamais o mama da lá que vai, se você não mata a mama aqui. Mas a mama não tem chance de quitar seu feijão. Então, um mamífero me escolhe com nós. Que mesmo que tenha encadeado sua cabeça, ah, não, porque tem um macaco na casa, saco, vou também contribuir no assassinato. Mas o animal tem mesmo direito de existência com nós como ser humano, no planeta aqui, mas nós turta Earthling, nós turta mesmo direito. Agora, nós estamos comercializando. Nós estamos comercializando aquele animal. 100, 200, 300, 400, 1000 florins nesta venda. E o macaco. Para ser um produto. Lubidano que é produto que pode carregar hepatitis B. E diferente de outro vírus não, que pode ser de ser humano malo. E outro vez não é de Monhaven. Agora, vai importar. Não há nenhum controle. Um dia tem citas. Um dia tem permite. Vai criar 6, 7, 8 lunas. É de um baby, depois forma uma da Kekin, que está mué, e que é uma pareja, que está macho, que é uma pareja, e que domina. Antes não, não vou virar morde. Então não virar morde a própria de um coach para essa subida. Basta que rato, rato, sabe um potreado, meu macaco, meu macaco de 5, 20 anos. Esse pode atender diariamente. Que como eu atendi, então, se me está metendo na casa. Está assumindo um honor. Mas o honor é que está simplesmente ignorância. Ignorância para nós, não sabe como país, quanto dano nos pode fazer, com animais aqui. Eu não disse um verbete. Não que está assinando para nós deres alarma. Sim, colega. Macaco porta drager de maleza não, por passa over para gente. Que mais tem esse óbvio? Imaginava a temporada de Zika com chikungunya, e mesmo sangura que pica ave, a pica não. Não está ganha e vira-se, não curva portada mais resistente com nós, e macaco vai a cabeça dos dias, lá em um instante chiquilha bem bem. Mas, entretanto, tem um vírus que está dentro do sistema, como nós estamos aqui, que está, e vamos ver como está aí a mim. Que o departamento médico não tem que fazer de uma situação assim. Mas, se nós estamos aqui, o vírus, vamos ver como está aí a mim também. Então, em Nana, recebi uma campanha de conscientização, que botei o macaco, fine. Zorro que vai ter essa vacuna, zorro que vai ter bom cuidado, zorro que vai ter qualidade de vida. Se ele tem coach de 2 para 12, do que eu vou estimar, vou tomar uma mesa assim, não vou estimar nada. Nós vamos ver o rato, porque a minha visa, por certo... Para o meu, vamos ver a pergunta de mim, que era essa, pessoal, eu sou a ponta de parque de bestia. A mim era essa, quanto diferente de espécie nós temos, diferentes espécies de bestia? Nós temos 53 diferentes no momento aqui, antes de partir em 4, 160 bestia total. 460 bestas total. Correto. É grande parte de nada, bestas na manhã. Nós temos tortuga, nós temos diferentes raças. Nós temos tortuga de rio grande, de caso um metro. E se visitando, não podemos mirar agora, porque nós temos parque será, para recorrer remodelação e também para peligro. Nós temos diferentes palos, não? Depois de basta luta, nós chegamos a um trajeto que nós estamos em recolher on the road.
per falta di attenzione e oído necessario.